Hoje é um dia muito especial, a gente está no aeroporto de Madrid fazendo conexão. A gente vai para as Ilhas Canárias, em Tenerife. Nós estamos indo conhecer a Fundação Loro Park, que é um parque voltado para a reprodução de espécies ameaçadas, espécies do mundo inteiro. A Fundação trabalha há vários anos com a arara azul de lira, uma espécie endêmica da Caatinga brasileira. Os animais que estão reproduzindo em vida livre vieram da Fundação Loro Park. A gente vai poder conhecer essa instituição que é conhecida no mundo inteiro. E também a gente vai ter o prazer de acompanhar a repatriação de 3 filhotes nascidos aqui, que vão ser encaminhados através de uma parceria científica entre o Grupo de Pesquisa e Conservação da Arara Azul de Lir, ICMBio, CEMAVE, e a Fundação Loro Park, todos juntos para a conservação de uma espécie endêmica do Brasil. Chegamos em Tenerife, a maior ilha do arquipélago das Ilhas Canárias, uma ilha aí que abriga mais de 900 mil habitantes, mais de 2 mil quilômetros quadrados, também aí mais de 400 quilômetros de orla. E aqui em Tenerife que existe o Loro Park e a Fundação Loro Park, que é um dos maiores parques do mundo que trabalha com a conservação de várias espécies ameaçadas de extinção, que a gente vai poder acompanhar de perto esse trabalho. Finalmente eu vou conhecer o Loro Park, um dos maiores zoológicos de referência internacional, e também conhecer um pouco dos bastidores. Confira aí. O Loro Park, localizado em Tenerife, nas Ilhas Canárias, na Espanha, é um famoso zoológico e parque temático dedicado à conservação da fauna e da flora. Fundado em 1972, o parque é especialmente conhecido por sua impressionante coleção de pistacídeos, com mais de 4 mil aves de 350 espécies diferentes. E logo no começo do passeio aqui no Loro Park, a gente encontra um recinto maravilhoso de um casal de arara azul de lira, e a gente veio acompanhar o envio de 3 filhotes nascidos aqui na Fundação Loro Park, no Centro de Reprodução de Espécies Ameaçadas, 3 filhotes que serão enviados para a área de soltura, para a Caatinga Baiana. E o legal é que em frente ao recinto tem uma placa para que as pessoas conheçam o projeto lá no Brasil. E a Érica, que é a Érica Pacífico, né, que é a coordenadora do Grupo de Pesquisa e Conservação da Arara Azul de Lir, tem toda a história deles aqui. E é muito legal, e é um orgulho para nós brasileiros, né, ter essa história tão importante sendo divulgado pelo mundo. O Loro Park abriga uma grande variedade de animais, como orcas, golfinhos, tigres, leões marinhos e pinguins. O parque também é um importante centro de pesquisa e conservação, participando de diversos programas de proteção e reabilitação de espécies ameaçadas de extinção. Seu ambiente exuberante e atrações interativas fazem do Loro Park um destino popular para famílias e amantes da natureza. Embora o parque seja simplesmente maravilhoso, seguimos diretamente para a Fundação Loro Park, onde podemos conhecer mais sobre os projetos de conservação e pesquisa da Fundação. A Fundação Loro Park é uma organização dedicada à proteção da vida selvagem, com foco especial na conservação de aves, especialmente os pistacídeos. Fundada em 1994, ela realiza projetos de pesquisa, educação e reabilitação de espécies ameaçadas, colaborando com diversas instituições e parques ao redor do mundo. Quem vai nos receber nessa visita é a brasileira Márcia,
que vai nos mostrar todo esse paraíso aqui voltado para conservação. Márcia, finalmente, hein? Tudo bom? Tudo ótimo. É um prazer demais. Imenso ter você aqui. Prazer é nosso e finalmente conhecer o Loro Park, que eu sempre ouvi falar, né? A vida inteira, Loro Park é muito bem conhecido mundialmente e poder estar aqui e com você nos recebendo melhor ainda, né? Para mim é um prazer enorme, não só porque eu sou brasileira carioca, mas também porque eu trabalho aqui há 8 anos como curadora, né, das aves, de toda essa coleção. Uma referência mundial, né, da conservação. E sendo brasileiro, é orgulho nosso como brasileiro, né, ter você nesse ponto de referência mundial, né, uhum. E ter a gente poder contar essa história. Né? Então, aqui a gente está no centro de cria do Loro Park Fundação. Aqui a gente tem 2 núcleos que eu vou mostrar para vocês. Um núcleo que a gente tem uma temperatura e uma umidade um pouquinho diferente do outro núcleo e com isso a gente consegue assim brincar São um pouquinho. Duas grandes áreas. Isso. Essa com a tela com o sombrite mais escuro, que é isso. A do tropical. É, que aqui a gente consegue criar melhor os animais tropicais. E a gente tem a área azul, que é com a tela que azul. A gente tem mais uma área mais, com menos umidade, que a gente consegue trabalhar melhor animais que vivem em áreas abertas, como alguns ambientes de Austrália. Assim. Então a gente consegue fazer microclimas visando a reprodução. Visando sempre a reprodução. Então, aqui a gente está nesse primeiro núcleo que eu estava comentando contigo, que é o núcleo que a gente trabalha melhor com os animais tropicais. Por quê? Porque a gente tem essa malha... Esse sombrite que controla um pouco a entrada de luz. Então a gente tem uma temperatura até um pouco mais baixa, mas a gente tem uma umidade muito, muito forte. Então, é bem aqui tropical a gente, mesmo, né? Reproduzindo um pouco animais de floresta. Sim. Ok? Então aqui a gente consegue trabalhar melhor esses animais. A gente também quis entender por que o Loro Park escolheu esse cantinho paradisíaco do planeta como seu lar. Vamos conhecer um pouco mais dessa ilha vulcânica maravilhosa. Para conhecer um pouco mais sobre a ilha, a gente veio ao Parque del Dragon conhecer esse gigante de 800 anos. É uma espécie endêmica daqui, é uma dracaena, uma árvore típica dessa região. É espécie ameaçada de extinção, então eles têm esse parque aqui para reverenciar esse ponto maravilhoso, essa árvore linda. E foi top, foi muito legal poder estar perto de um ser vivo de 800 anos. Imagino que ela já não viu. Durante nossa estadia em Tenerife, na Espanha, tivemos a chance de conhecer lugares incríveis que mostram por que a ilha foi escolhida para abrigar o parque. Com cenários de tirar o fôlego, Tenerife é um destino encantador e cheio de charme. Aqui você pode relaxar e aproveitar paisagens únicas que vão ficar para sempre na memória. Uma beleza totalmente diferente do que a gente está acostumado a ver no Brasil, né? Então, assim, é indescritível. Que o vento deu uma trégua, a gente está no ponto mais extremo da ilha, chama Punta de Teno, e é legal aqui que a gente sente, parece que está na lua, né? É pedra vulcânica para todo lado, então aí você vê que realmente é um vulcão, a ilha é um vulcão e é muito lindo. Aqui tem um farol, mas aqui a paisagem é coisa de louco, é muito bonito isso aqui. De volta ao Loro Park, é impossível não se impressionar.
Além do cuidado e da dedicação exemplar da equipe aos animais, o parque conta com uma estrutura de visitação impressionante. Seus recintos e espaços são referências mundiais, fazendo do local um verdadeiro modelo de conservação para o planeta. Estamos dentro do recinto Catandra. É um recinto gigante, de mais de 20 metros de altura, onde os animais ficam soltos. É um recinto de imersão. O que é o recinto de imersão? As pessoas entram nesse recinto e as aves estão literalmente soltas aqui. E você tem uma quantidade de aves aqui absurdas. Só para vocês terem uma noção, olha a quantidade de espécies que convive aqui juntas. É praticamente como se elas estivessem soltas na natureza, que aqui elas conseguem expressar seu comportamento natural, porque elas estão livres aqui, elas se reproduzem aqui, é como se estivesse na natureza. E é muito alto, é 20 metros de altura, né? E tem uma parte de arvorismo lá em cima. O interessante é que você consegue ficar junto às aves que usam o substrato mais de cima das árvores. Isso é muito interessante para quem vem visitar o parque e principalmente para a qualidade de vida das aves. A gente está numa ponte pênsil e a gente está mais ou menos aqui a uns 15 metros de altura e a gente fica junto com as aves. Isso que é o interessante desse recinto de imersão, é poder estar junto com as aves e elas totalmente livres aqui dentro desse recinto. E ele é muito alto, a gente está em mais ou menos 15 metros de altura, a ponte pênsil aqui, e ainda tem muita coisa para cima aqui. É um recinto maravilhoso. Nessa altura é uma experiência totalmente diferente, você consegue observar as aves na copa das árvores, isso é muito legal, você vê elas expressando comportamento natural, elas voando, enfim, é muito bonito, você consegue ver o lago daqui de cima, ver os peixes, e aqui é muito verde, muitas árvores, enfim, é um recinto maravilhoso, as aves passando do teu lado, é uma experiência maravilhosa, um recinto muito bonito. Isso aqui é bem-estar animal, isso aqui sim é muito interessante.